World Premiere. Exclusivo de console, vambora. Exclusivo de console. Lançamento exclusivo de console, hein? Vamos ver. Squint Games. Ah, Squint Games é do criador do Rick and Morty, cara. Ah, é legal. É isso mesmo. E parece a voz do Mori. É, não, do Mori, é. Nossa, é que ele faz. Ó, ele é legal, velho. O Solar Opposites é um desenho dele muito bom. Uhum. É, cara, olha que legal. Cara, é o Mori falando. É igualzinho. É igualzinho. Não, mas é o Mori mesmo ou é só a voz? Mas sabe quem é o dublador do Mori? É ele. Então, exatamente. É o cara que criou o desenho. Ele faz o Rick e Mori, os dois. Olha que legal, cara. Cara, maneiro, hein? Esse aí maneiro. Vai ser divertido, eu acho. Já eu joguei um jogo de VR dele, que é muito legal. Muito Troll. Maneiro. Olha que maneiro. É um jogo de maluco. Universe. Jogo de maluco total. É uma loucura, loucura. Olha, a arma fala com você. Cara, Rick e Mori é genial, bebês. Né? Rick e Mori é genial. É muito bom, genial. Cara. Essa Squint Games começou porque os fãs pediram muito o jogo de... É, a Squint Games ela nasceu de apelo dos fãs. Sim. É, os fãs falaram, tem que ter um jogo do Rick and Morty. As armas tudo falam com você, coisa de maluco. Olha, cara, muito bom. Muito maneiro. Maneiro, gostei. Mas aí, ó, já bota na conta o jogo futurista, hein? É o primeiro aí, ó. Ele é futurista. Espacial futurista, pode botar, já foi um. Mas esse é uma surpresa, hein? Ninguém esperava isso aí. Ó, não teve nenhum vazamento. Mas o Silvio Carioso caiu na porrada, que loucura é essa? Ó, o Jabba. Caraca, olha isso, cara. Nenhum vazamento esse jogo aí, maneiro. Essa Squint Games é muito boa, cara. High on Life, jogo de maluco total. Tem uma datinha? Isso é muito bom. Aí, outubro, galera. Outubro já é legal. Outubro.